Só. Aí não vou. Não, não vai na cabeça. Então, não vai. Faz. Pode ir lá, tá? Passou a plena. Ah, o pé tem um pique pra ele voltar no tempo. Ele é para a parte final da história. É, vai. Atenção, vai. Ponto, Sérgio. Atenção, vai. Como que é mesmo que ligou? Opa, só que ponte aí. Como que é isso que tinha? O que é que é isso que tinha? Vai, vem, fica ali com o meu bebê. É assim, ó. É aquele assim que você vem, você vai dar um tipo pra frente, virou, aí põe, vai ficar com ele. É muito bom. Entendeu? É isso aqui, então. Deixa eu ver o Rodrigo. É, mas está sem esse. Esquerda, direita, virou. Então, e tem esse só. Uma, duas. É isso aí. É isso aí. Só que dentro é assim, só. Mas dentro é assim. Diferente, vamos lá, vai. Então, vai. Só. Ok. É uma lenda, só pode. Vai. Pode, é, direita de minha vida, eu posso. Pode. Amigo, onde é que você está fazendo a ponte? Ah, é? Eu tenho que fazer a ponte. Não, mas ele acertou, então eu tenho que estar. Vamos estar, gente, você deu um momento. Vamos, tem 20 segundos. Faz. Quem é o circuito? Não tem um. Calma, isso é inaceitável. Isso. Foi, stop, ponto de anime. Vai. Vou parar de ver stop, eu vou ver se não. Eu de anime. Não, não.